Havendo o número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidência convida o senhor deputado Luiz Paulo para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Senhora presidente, deputada Tia Ju, a ata reflete com exatidão o ocorrido na duzentésima sessão extraordinária, que, iniciada às 15 horas e 25 minutos, encerrou-se às 16 horas e 15 minutos. Lida e aprovada a ata, passa seu expediente inicial. Já temos 100 sessões, né, deputado? Interessante. Primeiro orador inscrito é o nobre deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Senhora presidente, deputada Tia Ju, senhor deputado Valdaceasa, senhoras e senhores deputados que nos assistem de forma remota ou presencial, senhora intérprete da linguagem de Libra, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos, senhoras e senhores, hoje, 16 de novembro de 2021, terça-feira, o primeiro dia depois da proclamação da República, que foi em 15 de novembro, feriado nacional, é necessário uma reflexão nestes tempos difíceis que vivemos da manutenção da República Federativa do Brasil de forma livre e democrática. Porque é muito comum, deputado Valdaceasa, nós afirmarmos que somos uma República Federativa. A República Federativa tem o pressuposto que as unidades federadas, isto é, estados e municípios, gozem de ampla autonomia e se agregam em cima do princípio maior, que é a Carta Magna do país. Mas no nosso país, a República que é exercitada é a República Unitária do Brasil e não a República Federativa. Porque o poder está concentrado na mão da União e não diluído entre as unidades federadas e os entes subnacionais. E estou dizendo isso porque nenhum estado da federação pode legislar sobre questões criminais. Nenhum estado da federação pode legislar sobre organização político-eleitoral. Os estados, basicamente, têm que se render aos ditames da União e, principalmente, à caneta do presidente da República. E daí deriva tantas e tantas aberrações como nós temos visto nos tempos atuais. A mais recente, anunciada em todos os jornais, é que no ano que vem, o preço do gás natural, deputado Valdaceasa, poderá mais do que dobrar de preço. O gás natural é responsável por fornecer energia à nossa indústria. O gás natural é utilizado pelas casas que têm gás encanado para cozinhar
a nossa alimentação, para abastecer o forno e muitas vezes os aquecedores a gás. Ainda é do gás natural que deriva o GNV, o gás veicular, gás natural veicular. Como pode um presidente da Petrobras, cujo controle acionário majoritário é da União, vir a público e anunciar um horror dessa dimensão, que vai impactar profundamente a inflação já de 2022. Não satisfeito ele, que a inflação de 2021 seguramente atingirá a dois dígitos, isto é, mais do que 10 pontos percentuais. Presidente de uma estatal que está lá, nomeado pelo presidente da República, porque é o presidente da República que propõe o presidente da Petrobras ao Conselho de Administração. E a caneta que bota pode ser a caneta que tira. Por via de consequência, parece-me que o próprio presidente da República advoga tal princípio. E o gás natural não é uma commodity para ser reajustada função do preço do barril do petróleo e função da cotação do dólar. O gás natural é extraído principalmente das costas do estado do Rio de Janeiro, do pré-sal, onde no pré-sal 57% do gás extraído é reinjetado em direção às profundidades onde estava, muitas vezes para retirar maior volume de óleo. Então, quero afirmar que não está se entendendo nesse país o que de fato é uma república, isso sob o ponto de vista federativo. Mas república, senhora presidente, tia Ju, quer dizer res pública, coisa pública, coisa pública. E o que o agente público, não só, mas principalmente, tem que respeitar a coisa pública. Coisa pública, isto é, que pertence à sociedade e não pertence a um indivíduo. E estamos vendo também todo um desmonte que houve da Operação Lava Jato, que cometeu erros, sim. E quem cometeu erros, que seja punido. Mas bilhões de reais foram devolvidos aos cofres públicos. Eu nunca vi, senhoras e senhores deputados, ninguém devolver dinheiro ao cofre público se esse dinheiro de fato lhe pertencesse. Quantos e quantos criminosos de colarinho branco devolveram de recursos à União e ao Ministério Público, ao Judiciário, etc. E por que o devolveram? Porque fazia parte das penalidades criminais previstas. E se devolveu é porque tinham imensa culpa. Mas hoje, o lugar comum é fazer com que bandido vire mocinho. Isto não é digno também de uma república. E trouxe esse tema, senhora presidente, porque comemoramos com feriado a proclamação da República. Mas ainda estamos distante
de realmente sermos a República Federativa do Brasil. Estamos longe ainda de sermos o Estado Democrático de Direito na acepção da palavra. Porque sempre há alguém no poder de plantão namorando com o estado de exceção. Assim posto, senhora presidente, dentro do meu tempo de 10 minutos, encerro aqui. A República foi proclamada, mas continuamos perseguindo com unhas e dentes a forma de implantá-la efetivamente no nosso país, com melhor distribuição de renda, combatendo a fome e a miséria. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, deputado. Não havendo mais oradores inscritos, a presidência suspende a sessão até às 15 horas, quando retornaremos com a ordem do dia. Está suspensa a sessão. Uma boa tarde a todos.